Boas pessoal, eu vou fazer este vídeo para vos dizer que, como alguns de vocês devem saber, o JGBB está a fazer um concurso de construção e está a decorrer neste momento e queríamos só vos dizer que fizemos lá um percursozito e tivemos lá uns problemas porque haviam duas pessoas que estavam a faltar e precisávamos escolher outros dois para substituí-los. E então escolhemos duas pessoas que ganharam um percurso que nós fizemos e pronto, era só para dizer que vou passar à gravação e quem quiser ou quem ainda não tiver, clique-se à rede da Machi dele. É só irem ao canal e procurarem o vídeo que ele tem lá e ele tem lá as várias redes e a password das mesmas e venham cá ao servidor, estamos aqui, tem 40 slots. Então, estamos a construir as cenas, a ajudar e a quem precisa e assim. Por isso, já. Espero que gostem do vídeo. Tchau. Esta terceira parte. Terceira não, a segunda parte já é fogo. Oi, Olha. ai, Vai, oi, Sofia. e oh Jess, queres-nos explicar o que é aquele cogumelo cor-de-rosa que nós vemos ali ao fundo? Acho que não. Oh, Não, espera, não deixa quer ver o que. Alentejo. Valentejano. Valentejano vai conseguir. É Ele para vai conseguir. controle, Ele caralho. está quase. Oh, olha o gajo! Ui, Olha, é para o YouTube. Ui, olha, é ai, ele vai conseguir. agora! Ai, peguei fogo, peguei fogo e tudo, meu Deus! Ah, conseguiu! É, vencedor! É o vencedor! Conseguiu, meu! Epá, foi o primeiro! Conseguiste, man! Parabéns! És o vencedor! E agora. Eu Jesus! Eu disse aos gajos quem ganhar de fazer vídeo connosco e agora? Olha, disseste isso, está a aparecer no não. vídeo, pronto, já está. Olha, queres substituir? Vou escrever, queres substituir os do aquário? Queres substituir o dos Bons dias. aquário? E o pessoal ainda está a tentar vir para aqui, meu. Que desespero. Sim. Eu acho que eles não vêm. Eu acho que eles não vêm. Eu agora o segundo lugar fazia contra ele. Bem. Então, mas ainda mais ninguém conseguiu. Ah, tá pronto. Então, Diz aí na consola. Sei. O Alentejano já conseguiu. Alentejano conseguiu. E por isso vai fazer o do aquário. Quem conseguir a seguir faz também. O que é que as pessoas disseram? Já paraste de gravar? Não foi? Não. Tinha ido ali um lava. Ah, pronto. Deixa lá ver o que é que as pessoas disseram. O quê? Ainda ninguém conseguiu? Alentejano vai errar? Também sou Alentejano. Este ténis. Mesmo, opa. Game mode. Alentejano. Vem. Calpa energia. Pá, eu acho que já parávamos o vídeo então. Então pronto. Então vá. Tchau aí, pessoal. Tchau.